Muito bem, senhoras e senhores, você que acompanhou o TVC agora até este momento. Você que participou pelo nosso WhatsApp 3509-7500, exatamente, pode levar aí hoje agora um copo mais cinquentão. Ô, oh, coisa boa. Cinquentão. Ô, potência. Potência. Muito bem, dona Mari Verdun. Prepare aí as baquetas. Calma. Sente na bateria. Que rufem os tambores. Porque vamos saber quem vai levar pra casa um copo de mais R$50. Valendo! Muito bem, a Tanília Aparecida Marango, ela que mora no Novo Oeste 2, acaba de ganhar R$50, mais um copo do William Dico. Isso mesmo, Tanília. Ó, depois você passa aqui no Grupo RCN, você tem 3 dias úteis, né, contando 3. Com a tarde de hoje pra Mas retirar. Mas se depender da sede que eu estou hoje, já vem. Nossa, embora. Eu já tava agora aqui agora também. Agora não, que tá fechado. Uma hora. Ah, é, uma e meia. Uma e meia. Uma e meia, a partir não vem da agora não, meia. Que agora pode almoçar. Uma e meia. Com documento com foto, tá bom? Vai aqui, chega aqui. Ah, isso aí, tem que comprovar. Parabéns, Tanília. Parabéns, muito obrigada por ter participado nesta sexta-feira 13. E olha, ao contrário de que todo Essa mundo fala... Essa daí vai falar, foi de sorte. É, ao contrário, é sorte. Sorte pra você nesta sexta-feira 13 com um copo de William Bidico mais cinquentão pra você comprar aquele suco maravilhoso do final de semana.